Bom dia, pessoal. Sejam muito bem-vindos a mais um treinamento da minha biblioteca nesse mês de junho, iniciando ainda a semana já com esse grande treinamento. Tudo bem? Meu nome é Denise. Eu vou começar com vocês o treinamento. Já vou pedir para vocês colocarem aí no chat para mim o nome de vocês, a cidade que vocês estão falando ou instituição, e me contarem se vocês são bibliotecários, estudantes ou professores para a gente poder direcionar o treinamento, tá bom? Sejam muito bem-vindos. Para quem já conhece o nosso treinamento, tem uma aula prática com a Ingrid, que eu vou chamar daqui a pouquinho. Agora eu vou falar para vocês um pouco mais da minha biblioteca, bem rapidamente, tá bom? Para vocês conhecerem. Quem não conhece ainda vai ficar sabendo um pouquinho mais da nossa plataforma, que é a melhor plataforma de conteúdo digital do ensino superior aqui do Brasil. Vamos lá? Então, eu sou a Denise, eu sou bibliotecária, faço parte da equipe de sucesso do cliente aqui da minha biblioteca. Nós temos a Ingrid, que daqui a pouquinho vai estar com vocês naquela aula prática sobre a plataforma. Ela trabalha comigo aqui na equipe de sucesso do cliente também. E agora eu vou apresentar para vocês a minha biblioteca. Então, como eu disse, ela é a maior e mais completa plataforma de conteúdo acadêmico do Brasil, 100% em português, gente. Então, nosso acervo atende a educação superior técnica e agora corporativa também no Brasil, com os livros 100% em português. Nós temos parcerias com 16 grandes editoras, temos 42 selos editoriais, mais de 12 mil títulos e mais de 5 milhões de leitores na nossa plataforma. É muito conteúdo e adequado totalmente à nossa educação brasileira. Aqui alguns selos, né, das nossas parceiras editoras. Temos Grupo Gen, Saraiva, Grupo A, Medbook, Trevisan e todas essas daqui, trazendo aí a inovação, como eu comentei com vocês, na aprendizagem em biblioteca digital. Então, a minha biblioteca é mais do que uma plataforma, é mais do que uma biblioteca digital, é mais do que um leitor de e-books. Ela é uma plataforma interativa que vai auxiliar vocês no estudo diário de vocês em trabalhos, pesquisas acadêmicas, auxilia os professores. Como eu disse, nós temos mais de 12 mil títulos, eles são divididos em sete catálogos principais das áreas de conhecimento da educação superior, como jurídica, exatas, sociais aplicadas, odonto, saúde, letras e artes, pedagogia, educação. Tudo isso fica disponível numa plataforma de acesso ilimitado e multiusuário, que quer dizer que você, aluno ou professor, pode acessar sua própria biblioteca, disso minha biblioteca, acessa o seu perfil e você vai acessar os livros individualmente, sem fila de espera, sem precisar pegar emprestado, sem precisar renovar ou aguardar em dia de prova, aquela fila de livros, o que o aluno devolve para você pegar, tá bom? Então, tudo isso no seu perfil, individualmente. Nós passamos por uma atualização de catálogo mensal. Então, para que esse nosso acervo se mantenha adequado, aos projetos pedagógicos de todas as instituições e disciplinas que vocês têm, a gente faz uma atualização mensal que inclui novos títulos, novas edições de livros que já existem e, por alguma questão contratual, algumas remoções de títulos também. Toda essa movimentação ela é informada sempre antes para o bibliotecário, para que vocês possam se adequar aos planos de ensino, às bibliografias, ok? Então, todas essas informações de movimentação do acervo são informadas pela nossa newsletter. Você, bibliotecário, gestor de acervo, gestor de catálogo, que ainda não assina a nossa newsletter, eu vou deixar no chat daqui a pouco o link, vocês podem assinar e vão receber essas informações do acervo mensalmente para vocês irem se adequando. Só frisando as remoções, as principais remoções de títulos do acervo são feitas geralmente no mês de janeiro, mas tudo informado a vocês antecipadamente, tá bom? E aqui as formas de acesso da nossa plataforma, cada instituição ela contrata, né? Tem uma forma de acesso à biblioteca digital. Ela pode ser feita por integração API, por portal único ou pelo gerenciador de acervo que cada instituição tem, que é o gestor de acervo da biblioteca, Pergamo, PHL e alguns outros. Para bibliotecários, está tudo no formato MARC 21. Existe atualização mensal também do MARC 21, que vocês vão poder fazer essa atualização no gerenciador de acervo de vocês. E aí, qualquer dúvida, vocês vão poder entrar em contato conosco também sobre isso, tá? Os recursos da plataforma, que a Ingrid vai mostrar, são todos esses recursos de estudo, de pesquisa, de leitura. E agora eu vou parar de compartilhar minha tela e vou chamar a Ingrid. Ingrid?
Olá, Denise, bom dia. Olá, bom Bom dia dia. para todo mundo. Seja bem-vinda. Eu vou deixar Muito vocês com obrigada. ela e vou ficar no chat com vocês, tá bom? E no finalzinho a gente volta. Se vocês tiverem perguntas, alguma coisa, vai colocando no chat. E aí no final a gente responde, tá bom? Até mais. Até mais, Denise. Bom, gente, a Denise já me apresentou, então eu vou falar brevemente aí. Eu sou a Ingrid, faço parte da equipe de sucesso do cliente da minha biblioteca. Hoje a gente vai conhecer todas as funcionalidades e os recursos da plataforma. Acredito que alguns de vocês já me conheçam, já tenham participado de algum treinamento, mas hoje a gente vai falar sobre todos os recursos como se fosse a primeira vez. Então, eu vou compartilhar minha tela com vocês e aí vocês vão direcionando para a gente as dúvidas que vocês tiverem no chat. Então, algumas orientações. Durante todo o nosso treinamento, as câmeras e os microfones, eles ficam desligados, então não se preocupem quanto a isso, tá? Se vocês tiverem dúvidas ou precisarem de auxílio, é só mandar para a gente no chat. Durante o nosso treinamento também, nós vamos colocar algumas enquetes para vocês. Fica totalmente à vontade, né, para responder ou não. Essa enquete eu não sei quem respondeu, então não vem com nome nem nada disso. Só realmente é interessante vocês participarem para eu entender se a gente precisa repetir algum recurso ou alguma funcionalidade. Vamos falar sobre certificado. O nosso certificado, ele é liberado para vocês em alguns dias após o evento. Então, vamos supor, em 10 dias, 15 dias mais ou menos, a gente vai encaminhar para vocês no e-mail no qual vocês fizeram a inscrição. Então, a gente vai colocar aí para vocês, tá? Mais para frente do treinamento, porque a gente começou agora, né? Então, daqui a alguns minutos, a gente vai colocar para vocês no chat uma lista de presença. Então, é importante que vocês preencham essa lista de presença, nome corretamente e o e-mail no qual vocês se inscreveram para esse treinamento. Então, vai colocar todos esses dados lá na lista e em alguns dias a gente vai encaminhar por e-mail. Muito bem, Ingrid, já participei de outro treinamento e não recebi o certificado. Ou passaram-se os 15 dias e eu não recebi o certificado. Duas coisas que podem acontecer. A primeira pode ter ido para alguma pasta, né, dentro do seu e-mail, ou lixo eletrônico, ou spam. Ou por algum motivo você pode ter colocado também um e-mail diferente do e-mail de inscrição. E aí realmente você vai ter aí um problema na hora de receber esse certificado. O certificado ele vai para vocês em PDF, tá bom? Então, vamos lá. Não recebi, vocês vão direcionar um e-mail para nós aqui de sucesso do cliente e a gente vai encaminhar para vocês esse documento. Combinado? Então, muito bem, gente. Vou compartilhar minha tela com vocês, então, e a gente vai conhecer os recursos da plataforma. Eu vou pedir só por gentileza para a Denise, para ela me sinalizar se vocês estão vendo a minha tela já, se está tudo certo. Sim, tá ok, pode Ótimo. conseguir. Então vamos lá, gente. Como eu falei para vocês, mesmo que vocês já conheçam a plataforma, acredito que vocês já tenham entrado na plataforma ou já tenham ouvido falar da minha biblioteca. A minha biblioteca, ela está aí há 12 anos no mercado, então nós já estamos há algum tempo, então é muito comum que vocês já tenham ouvido falar ou já tenham, de alguma forma, entrado aí e dado uma olhada sobre os recursos que a gente tem. Assim como a Denise comentou, e vai ser uma coisa que a gente vai falar durante todo o treinamento, é essa questão de que a nossa plataforma ela não é só para leitura, tá? Claro que tem aí como objetivo principal a leitura de e-books, mas ela não é só isso. Então, dentro da plataforma, a gente vai encontrar recursos que vão auxiliar vocês nos estudos, no dia a dia mesmo. E não só para os alunos, né? Mas para os professores, coordenadores também. Então, a princípio, quando você entra aí na plataforma, então como que você faz o login? Login e senha, ela é direcionada a vocês pela própria instituição. Então, nós aqui da minha biblioteca, a gente não tem acesso ao login de vocês, tá? Então, isso realmente vai ser aí feito, né? Vai ser criado pela própria instituição. Então, se por algum motivo Ingrid, quero entrar na plataforma, eu gostei muito, quero utilizar a plataforma, como que eu faço? Você precisa procurar, então, pela sua instituição. Vai ao encontro aí do bibliotecário, da secretaria e pede, então, a criação desse login para que vocês possam acessar a plataforma, tá bom? Existem aí algumas formas de acesso que a Denise já passou com vocês, então pode ser que vocês façam esse acesso por um gerenciador de acervo, como Pergamo, Sofia, entre outros. Pode ser também que ele esteja integrado aí dentro de algum sistema de aprendizagem, por exemplo, o AVA. Então, pode ser que esteja também lá a minha biblioteca integrado dentro desse sistema. Então, vai depender aí de como a instituição definiu
essa entrada aí na nossa plataforma. Se você não tiver login e senha, então, você deve procurar por algum responsável da sua instituição. Tudo bem? Então, vamos lá. Entrei na plataforma, Ingrid, agora. Mas aqui, para mim, não aparece nada. É isso mesmo. A princípio, quando você faz o login na plataforma, né? Entrou pela primeira vez na plataforma da minha biblioteca, essa primeira tela aqui vai ter uma mensagem. E essa mensagem vai ser para que vocês iniciem a biblioteca pessoal de cada um de vocês. A gente fala isso porque cada um tem um login, cada um tem a sua própria senha, então cada um tem o seu perfil aqui dentro. Isso torna, então, a minha biblioteca, ou seja, biblioteca pessoal de cada um de vocês. Como que vocês fazem essa biblioteca? Fazendo interação com o conteúdo. Isso significa abertura de livros, leitura, ou até mesmo alguma integração com algum dos recursos. Então, interação, né, com algum dos recursos. Ah, eu fiz um cartão de estudo, fiz um realce. Tudo isso é interação. Então, você vai montar a sua própria biblioteca. Fiz a interação com o conteúdo, ele vai aparecer aqui para mim. Aqui em cima sempre vai aparecer o último que eu acessei. Então, eu acessei ele há pouco, então ele aparece aqui para mim na parte de cima. Aqui na parte de baixo vão ter outros conteúdos que eu fiz acesso. Então, eu entrei naqueles livros, consumi algum conteúdo, fiz a leitura, ou até mesmo criei aí algum realce ou, né, algum cartão de estudo, vai aparecer aqui em formato de carrossel na parte de baixo. Então, todos os livros que eu acessei vão ficar aqui. A primeira pergunta que sempre surge, né, para mim, quando a gente mostra aí essa primeira tela, que são as telas dos meus livros, me perguntam: poxa, Ingrid, mas eu acessei um conteúdo, mas eu não quero mais aquele livro, acho que não faz mais sentido. Não vou ler esse livro. E aí eu sempre falo para vocês que vocês não precisam se preocupar quanto a isso. Então, por quê? Aqui na minha biblioteca, a gente fez com que a plataforma ela identificasse o período que aquele e-book foi aberto. Então, se eu abrir um e-book e ele está lá há mais de 30 dias a partir da abertura, podem ficar tranquilos que ele vai sair dessa aba aqui, que é a aba Meus Livros, de uma forma automática. Então, não precisem se preocupar com: poxa, eu não fiz nenhuma interação com aquele livro. Preciso excluir? Não precisa se preocupar, ele vai sair automaticamente ali da aba Meus Livros, tá bom? E quanto tempo isso leva? 30 dias a partir da abertura. Então vamos lá. Hoje, 6 do 6, certo? Eu abri o livro A Célula. Então, até 6 do 7, 30 dias, esse livro vai permanecer em Meus Livros. A partir desse dia, 6 do 7, ele vai voltar para a aba Catálogo, que é onde vocês terão acesso a todos os e-books, tá? Então, ele vai sair de uma forma automática. Não preciso me preocupar em excluir esse e-book. Poxa, Ingrid, mas isso significa que os livros que eu interagi, que eu quero que permaneça ali em meus livros, também vai sair? Vai sair também. Mas não se preocupem quanto a perder conteúdo. Eu falo isso para tranquilizar vocês. Então, assim, às vezes vocês entram lá, né, em meus livros, e vocês falam: poxa, Ingrid, mas os meus conteúdos sumiram. Eu tinha e-books aqui, eles simplesmente desapareceram. Não sumiram, não desapareceram, não saíram da plataforma, eles só mudaram de lugar. Isso acontece para que essa aba, Meus Livros, que é a estante de vocês, a estante virtual de vocês, não fique sobrecarregada. Então, tem esse período, essa pausa. Então, durante 30 dias, ele fica ali em Meus Livros, depois ele retorna para catálogo. Perdi realce, perdi notas, não perde nada, tá bom, gente? Não perde porque vocês fizeram tudo isso dentro do login de vocês. Então, não vai sumir. Ele só vai mudar de lugar. E aí, vocês vêm aqui, ó, na nossa barra de pesquisa, coloca o nome do livro, que nem eu vou colocar ali A Célula, por exemplo, e clicar em abrir novamente. Então, é como se vocês estivessem renovando aquele e-book, tá? Vocês vão na biblioteca, né, física, e vocês pegam o livro e tem um período para ler. Depois daquele período, vocês não precisam renovar. Aqui é basicamente a mesma coisa, tá? Então, isso é para que façam uma limpeza ali na estante e não fique sobrecarregada. Então, se eu quero continuar lendo aquele livro, né, acho ele interessante, pertinente ao meu curso, eu coloco lá o nome dele e acesso ele de novo. Acessando ele de novo, ele volta para meus livros. Vai voltar com realce, vai voltar com cartão de estudo, vai voltar com toda a interação que vocês fizeram dentro desse conteúdo.
Lembrando que isso permanece desde que você não faça alteração de login. Acho muito importante de reforçar isso, porque se você fez uma alteração de login, logo você vai começar de novo. Então, você vai começar toda aquela biblioteca do zero. Isso é alteração de login. Se eu não fiz nenhuma alteração de login, tudo vai retornar. Tudo bem? Aqui na parte de baixo também tem alguns botões. Então, quando eu passo aqui o mouse, ó, eu vejo que tem alguns botões e esses botões eles são interativos. Então, eu tenho, por exemplo, esse botão aqui, que é o botão de informação. Essas informações, gente, vai dizer o que para mim? Vai falar qual que é o formato do livro, vai falar qual que é o VBID, que seria o ISBN desse livro, só que digital. Tenho também aqui um atalho, que é como copiar uma URL desse e-book. Então, o que que acontece? Normalmente, eu falo lá para o meu colega, eu vou dar a Denise de exemplo, tá? Eu falo assim, Denise, eu estou lendo um livro muito legal, chama Célula. Só que pode ser que tenham outros livros que sejam parecidos, nomes parecidos. Então, para que você facilite, né, você pode clicar aqui em copiar essa URL e colar no WhatsApp, no seu e-mail, onde for interessante para você, para que seu colega também acesse aquele e-book. O que eu preciso ter em mente? Vocês precisam apenas saberem que todo link e URL que vocês compartilham dentro da MB, eles precisam que quem está recebendo faça o login antes. Vocês vão me ver falando muito isso, tá? Várias vezes eu vou falar sobre isso, vou repetir essa informação várias vezes, porque eu acho super importante. Então, eu recebi uma URL da Denise, certo, Denise? Foi lá, compartilhou comigo essa URL, falou, Ingrid, esse livro é show, acessa. O que, que eu vou fazer? Vou logar primeiro na biblioteca, usar lá o meu login, minha senha, entrar na plataforma da biblioteca e, após isso, clicar nesse link. Link ou URL, tá? Ambos vai ser a mesma regra, sempre fazendo o login antes de clicar no link ou na URL. Combinado? Aqui na parte de baixo também consigo ver quantos realces tem e quantos baralhos de carta. Isso tudo, gente, vocês não vão ficar sem entender. A gente vai abrir o leitor e eu vou explicar cada um deles para vocês. Vou mostrar alguns exemplos também. Então, só para a gente entender que aqui vai ser um resumo do que você fez ali dentro do leitor. Então, posso compartilhar aí o link, ou no caso, essa URL, e também consigo verificar aí quais foram as interações que eu fiz nesse e-book. Tem uma lupa que eu vou mostrar para vocês daqui a pouco dentro de catálogo, que é a mesma lupa. Aqui vocês vão pesquisar por um termo antes de fazer a abertura do livro, por isso eu acho mais interessante mostrar para vocês em catálogo. E aqui vocês podem clicar para realizar a leitura desse e-book, a abertura dele. Se eu parei na página 10, como ele já está em meus livros, ele vai retornar de onde eu parei. Certo? Então, muito bem, vamos para a página ao lado, que seria aqui essa opção de catálogo, tá? A opção de catálogo, gente, é onde vocês vão ter acesso a todo o conteúdo que a instituição de vocês contratou. Então, vamos lá, mais um detalhe. Poxa, Ingrid, enquanto você faz o treinamento com a gente, eu estou aqui na plataforma da minha biblioteca e não está mostrando todos os e-books que está mostrando para você. E aí? Então, gente, não se preocupem com isso. O que acontece? Dentro de catálogo, vai mostrar o que a sua instituição contratou. A Denise mostrou para vocês há pouco que a gente tem diversos catálogos. Então, são catálogos e áreas do conhecimento diferentes. Então, a instituição no qual você está, pode ou não ter contratado todos os nossos catálogos. No meu caso, eu tenho acesso a todos eles. Então, quando eu clico em catálogo, vou ter acesso aos catálogos disponíveis aqui na MB. Talvez para você, quando você entre, tenha, por exemplo, somente o catálogo de exatas. Então, significa que a sua instituição contratou apenas o catálogo de exatas, tá? A instituição, ela sempre fica à vontade se ela pode contratar apenas um catálogo que mais é interessante para ela ou todos eles. Então, pode ser que tenha, sim, essa diferença. O que você precisa saber é, quando você clica em catálogo, você vai acessar todos os e-books e catálogos que a sua instituição contratou. A princípio, vocês terão aí o que é tendência. O tendência, ele vai trazer aí uma forma de conhecimento, né? Qual que são aí os mais lidos da instituição? Sempre vai trazer um top 3, tá? De livros aí mais acessados. Se vocês quiserem saber outros, é só exibir todos e aí vão ver aí
todos os livros que estão mais acessando dentro da instituição de vocês. Melhores seleções. Aqui eu sempre enfatizo que vocês só vão utilizar as melhores seleções, né? Ela só vai ser assertiva se vocês realmente utilizarem a plataforma. Então, alguns de vocês chegam para mim e falam: poxa, Ingrid, essas seleções não estão indicando livros aí que eu gostaria de ler. Mas por quê? Ela ainda não aprendeu com você. Aqui a gente utiliza uma inteligência artificial. Então, essa inteligência, ela precisa o quê? Aprender contigo. Então, se eu vou lá, entro na plataforma, faço acesso muito conteúdo de exatas, ele vai indicar para mim e-books de exatas. Mas eu preciso acessar, preciso interagir com a plataforma para que essa seleção, né, essa indicação, seja realmente aí referente ao meu hábito de leitura. Porque essa é a função dela. Vai aprender contigo e vai te indicar aí os livros mais adequados conforme o seu gosto de leitura. Mas tem que usar, tá bom? Então, a princípio, comecei a utilizar agora ainda a plataforma. Então, por enquanto, ela não vai fazer uma indicação tão correta. Isso vai depender aí da quantidade que você utiliza a plataforma. Aqui eu tenho tendência novamente, e aí a partir do quarto e-book, ainda mostrando para vocês os livros que são mais acessados na instituição. É bem interessante você saber o que seus colegas estão lendo, né? Então, por exemplo, na instituição, quero saber quem está lendo mais, né? Estão lendo mais, por exemplo, como elaborar projetos de pesquisa. É interessante conhecer. Adicionados recentemente, foi uma fala da Denise também. Ela falou para vocês que o nosso catálogo, ele é atualizado mensalmente. E isso é uma verdade. Então, a gente faz o quê? A gente coloca tanto novos títulos quanto novas edições mensalmente. Então, sim, todos os meses a gente tem entrada de novos títulos ou de novas edições. É claro, a gente tem sim as exclusões, é um ponto muito sensível. A gente sabe que alguns livros se tornam os nossos favoritos e quando tem uma remoção, realmente é muito complicado. Então, a gente passa a acessar, né, de uma forma diferente, não tem mais aquele e-book. Isso ocorre normalmente por direitos autorais. Então, a gente não tem o que fazer realmente no sentido de autorização do autor. Então, o autor chega e fala, não, não quero mais o meu e-book dentro da plataforma, então a gente precisa remover. Eu falo que isso é sempre, gente, é volátil, né? Então, por exemplo, agora o autor fala que ele não quer, então pode ser que daqui a alguns meses ele mude de ideia e aquele e-book volte para a plataforma. Mas realmente vai depender aí da escolha, né, e de contratos aí entre o autor e as editoras. A gente faz de tudo para que essa remoção ela ocorra sempre uma vez por ano, normalmente em janeiro. Pode sim ocorrer em remoções pontuais, tá, durante o ano, mas a gente sempre informa para vocês no nosso informativo mensal. Então, a gente sempre vai colocar aqui para vocês no chat, né, o link. Então, se vocês quiserem se inscrever, vai receber esses comunicados mensais. A gente manda também as atualizações aí dos metadados. Então, livros que entraram, livros que foram removidos, tudo isso também vai nesse informativo. Então, se você é bibliotecário, gestor e gostaria de receber esses metadados, é só se inscrever na nossa news, tá bom? E para quem tem curiosidade, mas não está inscrito aí na nossa news, vocês podem vir aqui em Adicionados Recentemente e navegar pelos novos títulos. E aqui, então, começam os catálogos de forma segmentada, ou seja, nós temos aqui diversos catálogos por áreas do conhecimento, então todos eles ficam aqui. E mais uma vez, né, gente, pode ser que você não esteja vendo todos os nossos catálogos porque a instituição contratou um ou outro catálogo porque ela tem essa escolha, dá para contratar os catálogos separados, tá? Que mais aí se adequem, por exemplo, à realidade da instituição. Vou voltar aqui, ó, e mostrar para vocês a lupa que eu mencionei. Então, aqui a gente tem, ó, abrir o livro, vai iniciar a leitura, e quando eu clico no livro, o que acontece? Vai para a aba Meus Livros, porque eu fiz a abertura desse e-book, então ele vai para a aba Meus Livros. Dados do livro. Em dados do livro, eu tenho algumas informações pertinentes ao e-book, como a editora, formato, publicado em, vai ter a data da publicação, o VBID, que é o ISBN desse e-book de forma digital, e tem uma breve descrição aí do conteúdo, tá? A lupa, gente, ela facilita bastante na hora de encontrar um termo antes de abrir o e-book. Eu sei que se eu clicar em abrir, ele vai para a aba Meus Livros. Então, eu quero saber se dentro aí desse e-book tem um termo que eu estou procurando. O que vocês precisam se atentar?
São pesquisas por termos, ou seja, não, se eu colocar uma palavra, se eu colocar uma frase inteira ali, não vai buscar, tá? Porque o sentido vai ser do termo. Então, eu coloco ali uma palavra e faço a busca. Essa busca, se eu não clicar em nada aqui, ele não abriu o livro, então ele não vai para meus livros. A não ser que eu clique em alguma parte aqui, então ele vai para dentro do leitor, e aí eu posso iniciar minha leitura do e-book. Então, tá vendo? Mostrou para mim diversas partes aí desse e-book, né, que contém o termo que eu estou procurando. Então, é só clicar em cima e vou ser direcionada para dentro do leitor. Muito bem, vamos falar então sobre a nossa barra de pesquisa. A barra de pesquisa pode ser, vocês podem utilizar tanto dentro de catálogo quanto em meus livros, tá? Isso não vai alterar. A nossa barra de pesquisa, ela é uma barra de pesquisa ampla. Então, significa que vai trazer palavras parecidas, né? Vai buscar ali por tudo que tiver próximo do que você está procurando. Então, quanto mais informação eu der para essa barra de pesquisa, melhor vai ser o meu resultado. Se eu colocar lá uma palavra com resultado amplo, ou seja, uma palavra muito comum, né? Um termo muito comum, então o que que vai ser? Vai fazer a busca por título. Se a palavra conter proximidade, vai buscar com o autor, o nome do autor, ou então com o conteúdo. Então, pode ser que eu coloquei um termo ali e ele vai encontrar dentro do conteúdo. Então, ele vai trazer como resposta para você também. Então, a ideia é que você faça uma junção de informação. Vai trazer muitas aqui, ó. Vai continuar carregando. Foi uma das palavras da Denise também. Então, a gente tem mais de 12 mil títulos. Então, vai ficar buscando tudo que se aproxima, porque é uma barra aqui de pesquisa por aproximação. Então, normalmente, o que que eu faço? Quando eu vou fazer a pesquisa aqui de algum e-book, ou eu utilizo o ISBN, VBID, que é o ISBN digital, ou eu faço a pesquisa casada. Ou seja, eu coloco mais de uma informação para que ele me traga o mais próximo daquilo, tá? Então, eu vou colocar aqui para vocês. Então, aqui, ó, eu coloquei aproximado, tá? Até aqui, ó, coloquei uma letra diferente. Não coloquei acento, tá? Então, era aproximado. Coloquei um nome ali, parte do nome do livro e do autor, e ele me trouxe aí o resultado que eu esperava. Então, ele trouxe primeiro o que mais se aproxima, tá vendo? E os outros próximos. Então, assim, ah, tem arte ou tem história, tá vendo? Que ele vai procurando, ó, pelos títulos. Então, são próximos ao que eu estou procurando. Então, vai trazer como resultado. Ó, história da arte, do design, se aproxima. Mas o que eu queria me trouxe de primeira. Então, por quê? É o mais próximo que ele encontrou. Então, eu sempre falo que vocês precisam juntar essa informação. Isso, gente, acontece para quem não utiliza, né? Para a instituição que não utiliza os gerenciadores de acervo. Quando você tem os gerenciadores de acervo, normalmente você faz a pesquisa fora da plataforma. Mas, se você já estiver aqui dentro da plataforma, pode fazer a pesquisa aqui dentro também. E aí, por isso que eu mostrei para vocês como funciona, tá bom? Agora, eu vou mostrar para vocês, antes da gente seguir, né? Eu mostrei aqui para vocês o que que é tendência, já mostrei para vocês os catálogos e também já mostrei para vocês os meus livros. Agora, eu vou mostrar para vocês os recursos que a gente tem dentro do leitor. Antes da gente ir para os recursos de dentro do leitor, eu comentei com vocês lá no início do nosso treinamento que eu ia colocar algumas enquetes para vocês aí, para que vocês fossem me dizendo se vocês aprenderam, se vocês querem que eu fale novamente sobre o assunto. Eu vou colocar para vocês em tela uma das coisas que eu falei logo no começo, que era sobre o acesso de vocês. Então, eu coloquei aí na tela. Podem ficar despreocupados que eu não tenho o nome de vocês, não sei quem foi que respondeu, tá? Mas é interessante vocês participarem para eu entender se eu preciso falar sobre o tema novamente.
Bom, gente, vamos lá. Muita gente respondeu para nós, tá? Vou pausar aqui a enquete. E aí, a nossa pergunta era: eu não tenho usuário e senha, ou eu não estou conseguindo acessar, certo? Falamos lá no início do nosso treinamento, mas às vezes entraram depois. Então, pode ser que essa pessoa ainda esteja com dúvida. Então, de todas as pessoas que responderam, muitas delas responderam: entre em contato com a plataforma Minha Biblioteca. A resposta certa, gente, é: entre em contato diretamente com a biblioteca da minha instituição. Nós aqui da minha biblioteca, a gente não tem como criar um login e senha para você. Então, se você não tem o login ainda, não está conseguindo acessar, você precisa procurar pelo responsável na sua instituição. Poxa, mas quem eu procuro? Normalmente são os bibliotecários. Vocês chegam lá na biblioteca, né, do campus de vocês, ou mandam um e-mail, dependendo de como for a comunicação. E aí vocês pedem que eles façam para vocês um login, criem um usuário para vocês. Tá bom? Então, são eles realmente que conseguem fazer isso. A gente aqui da minha biblioteca, a gente não consegue. Então, o contato deve ser diretamente com a biblioteca ou responsável da sua instituição de ensino. Tudo bem? Poxa, Ingrid, eu não tenho instituição de ensino. Eu quero contratar por mim mesmo. Também há essa possibilidade no nosso site, tá? Vocês conseguem contratar pelo clube, mas aí é de uma forma diferente. Vocês precisam entrar no nosso site para conseguir contratar aí algum catálogo, tá bom? Mas se você está estudando, tem alguma instituição ou até mesmo empresa que às vezes contratam a minha biblioteca, vocês precisam procurar por algum responsável lá dentro para criar esse login para vocês. Tudo bem? Então vamos lá, vamos para dentro então do leitor. Vou clicar em cima do e-book da minha preferência para iniciar essa leitura. Estou dentro aí do leitor. Quando eu estiver dentro do leitor, vou ter algumas opções. A princípio, vocês vão ter aqui, ó, o sumário. Posso deixar o sumário aberto ou não? Vai depender aí de como eu prefiro. Eu gosto de deixar o meu aberto. Mas aí vocês podem também deixar assim, ó, em tela inteira para fazer a leitura do e-book. É possível também. Aqui dentro do sumário, ele é um sumário interativo. Então, significa que se eu clicar em algum capítulo ou subcapítulo, ele vai me direcionar para aquela parte do e-book. Então, por isso que eu sempre deixo o meu aberto. Eu deixo ele aqui do ladinho, ó, vou fazendo a leitura. E aí, a qualquer momento, posso clicar aqui e ir para um outro capítulo, se eu quiser. Então, eu sempre deixo ele aberto, tá? Mas aí você pode, ó, ir fazendo a leitura e ele permanece aqui estático. Então eu consigo vir aqui ao lado e clicar em algum capítulo ou subcapítulo. Aqui no sumário, gente, ao lado, ó, eu tenho três pontos. Então são mais opções de livro. Aqui dentro eu tenho dois recursos, que são as referências bibliográficas e também como copiar a URL da página. Sobre copiar a URL da página, eu mostrei para vocês lá na capa do e-book que existe também um atalho lá na capa que vocês clicam e compartilham aquela URL. Dentro do e-book, ali dentro do leitor, é a mesma coisa, funciona do mesmo jeito, tem a mesma regra, tá? Referências bibliográficas, tem algumas opções aqui, inclusive a ABNT. E aí você, que é um estudante, que utiliza aí a plataforma, você sempre precisa se preocupar com: essa informação está totalmente correta? Por que eu digo isso? Pode ser que esteja faltando alguma informação. Então, pode ser que eu vou utilizar a ABNT e esteja faltando, por exemplo, o local de onde foi publicado. Então, se estiver faltando alguma informação, você precisa acrescentar. Então, sempre verifica essa exatidão, né? Verifica se está tudo certinho antes de você utilizar, para realmente não ter nenhum problema, nenhuma penalidade. A gente tem algumas opções aqui, e para utilizar, basta clicar aqui e colar no documento da preferência de vocês. Embaixo eu tenho então a URL da página ou do livro vocês vão conseguir acessar. Então vou clicar aqui em copiar e também vou colar aí no documento da minha preferência. Pode ser o WhatsApp, pode ser o e-mail, pode ser em algum grupo do Telegram. Pode ser aí de qual vocês acharem mais interessante, eu consigo compartilhar. E aí eu vou falar novamente sobre como compartilhar. Se eu compartilhei essa URL,
preciso avisar o meu colega, né, de que ele precisa logar na MB antes. Por quê? Ele vai clicar de uma forma automática e vai chegar para você e falar: meu, você compartilhou uma URL e ela não está funcionando. Tentei mais de uma vez, mas quando eu clico, não direciona para página nenhuma. Então, o que, que vai acontecer? Se você, essa pessoa que recebeu a URL, não está logada na MB, ela não vai conseguir se conectar ao e-book. Então, primeiro você precisa mostrar que você tem acesso ao e-book e depois clicar na URL para ser direcionada a ele. Então, é necessário de quê? Preciso fazer o login, depois clicar na URL, nessa sequência, tá bom? Muito bem, aqui abaixo eu tenho como avançar nas páginas utilizando essa barra, tá? Aqui ao lado, gente, é como vocês marcarem uma página favorita. Muito mais fácil do que antigamente, que a gente colocava vários papeizinhos, né, ou então post-its, para poder salvar aquela página. Então, aqui é muito fácil, a gente só clica aqui, vai mudar de cor, vai ficar azul, e aí, essa página já está salva. Depois eu vou mostrar a pasta que ela fica. Então, posso utilizar esse daqui para avançar nas páginas. Posso também utilizar o mouse, né? Rolar aí essas páginas para baixo, ó. Posso utilizar as setas também e a numeração de página. Então, se eu já tenho o número de página que eu quero ir, só colocar aqui dentro e dar um Enter e vou ser direcionado àquela página. Então, existem aí algumas formas de vocês avançarem aí nesse conteúdo. Certo? Vamos conhecer, então, alguns recursos quando a gente seleciona alguma parte do e-book. Então, eu estou lendo, acho que essa parte é super importante, vou selecionar essa parte. Selecionar, a gente, é clicar, segurar, arrastar. Quando eu solto, me mostram essas opções. As opções são, eu tenho alguns realçadores, que é, gente, uma caneta básica de marca-texto. Aqui é muito mais legal porque a gente não vai estragar nenhum conteúdo, você pode excluir, pode compartilhar, enfim. Pode utilizar aqui as cores, posso utilizar emojis. Os emojis, vou contar para vocês que são recursos beta. Então, a gente vai falar um pouquinho sobre esses recursos também. Mas os emojis, vocês têm a opção de utilizar ou não, tá? Se vocês não quiserem, não precisam deixar ativado. Tem como criar uma anotação, copiar partes do texto. Copiar, gente, é um ponto bem sensível, tá? Dentro da plataforma, vocês vão ver que a gente vai falar sobre copiar e sobre imprimir partes do e-book. Todas as vezes que a gente fala sobre copiar partes do e-book ou até mesmo imprimir, a gente precisa tomar bastante cuidado com os direitos autorais. Então, se eu vou colocar, né, pegar uma parte desse e-book, copiar uma parte dele e colocar em algum documento meu, eu preciso utilizar referência, né, de onde aquela parte veio, de qual e-book eu retirei aquela parte. Então, não deixem de utilizar as referências corretas quando vocês utilizam partes aí do e-book. O mesmo vale para impressão, tá bom? Tem como eu criar um cartão de estudo e ler em voz alta. O recurso de leitura em voz alta, gente, ele é um recurso de acessibilidade. Vai mostrar aqui para vocês, na parte de cima, esse menu. E aí, nesse menu, vocês conseguem fazer algumas configurações. Vai clicar nessa engrenagem aqui, que são as configurações de leitura, para fazer a alteração. O que é permitido de alterar? Quem vai fazer a leitura, tá? E a velocidade dela. Então, eu gosto, por exemplo, de uma velocidade de leitura mais rápida. Então, eu vou deixar aqui numa leitura mais rápida, eu deixo como um audiobook e eu consigo fazer outra coisa ao mesmo tempo. Eu normalmente sou uma pessoa que consegue fazer mais de uma coisa e também é interessante você ir ouvindo o livro. Então, eu coloco lá para a leitura em voz alta e aí consigo ir escrevendo, por exemplo. Então, você pode aí optar por uma leitura mais rápida ou uma leitura mais devagar, vai depender aí da sua preferência. E pode também fazer a alteração de quem vai fazer a leitura. E aí é outro ponto em que a gente precisa se atentar. Por quê? Porque se você, por exemplo, clicou, né, nessa leitura em voz alta e ele começou em outro idioma, significa que você não tem o pacote de voz em português no seu dispositivo. A gente utiliza aqui os leitores, a gente utiliza, né, o pacote de voz do seu navegador. Então, há necessidade de que você tenha em português. Então, poxa, a gente começou em outro idioma. Há necessidade de que você busque o português, tá bom? No meu caso aqui, eu tenho algumas opções como português e inglês. Então, eu posso optar aqui, por exemplo, para Zira ler em inglês para mim. Ou
a Maria em português, tá? É, essas opções vão ficar disponíveis para vocês desde que vocês tenham esse pacote de voz no seu navegador, e aí você vai conseguir fazer a leitura em outro idioma, até se for da sua preferência. Lembrando que todos os e-books da minha biblioteca, eles estão em português. Então, se começou em outro idioma, não é um problema da plataforma, nem o seu computador está com problema, é só realmente a necessidade de baixar o pacote de voz em português. É muito simples, né? Até mais do que a gente imagina. Já aconteceu comigo, por isso que eu sempre falo mais de uma vez até sobre isso, porque eu também usava um computador um pouco mais antigo, né? Era um computador de mesa, então quando eu utilizei pela primeira vez, estava em outro idioma. Então, não se preocupem, não é um problema. Basta, então, utilizar o pacote de voz em português. Esse recurso, gente, de leitura em voz alta, ele tem duas formas de acessar. Então, eu posso selecionar uma parte, né, do e-book, como mostrei para vocês, ou vocês podem vir aqui, ó, nos três pontos do lado esquerdo, na parte superior, e clicar em ler em voz alta. Então, eu tenho essas duas formas de acessar esse recurso. Já vou continuar aqui nesse recurso de mais opções e vou mostrar para vocês que a gente tem imprimir e recursos beta. Os recursos beta, gente, são recursos que a gente está desenvolvendo dentro da plataforma. Então, significa que vocês vão utilizar e vão dizer para a gente se vocês gostam ou não daquele recurso. Lembrando que é um recurso que pode permanecer ou não na plataforma. É, lembra que eu falei para vocês que os emojis eram um recurso beta? É isso mesmo, tá? Os emojis, gente, fica a critério de vocês utilizarem ou não. Então, vamos conhecer eles. Vou vir aqui, ó, três pontos, parte superior do lado direito. Vou até recursos beta. Aqui dentro de recursos beta, quais eu tenho hoje? Eu tenho visualização de página. Entrou recentemente, então é bem importante vocês darem o feedback. Tá vendo que tem a opção aqui? Fala pra gente se vocês gostam dessa opção. Eu, particularmente, gosto bastante porque existe mais de uma opção de leitura das páginas. Então, por exemplo, ela é a página única, ela automática, né, seguir todas as páginas, ou então em página dupla. E aí fica a critério de vocês utilizarem esse recurso ou não. Porque se eu vir aqui, ó, e desativar, eles não vão aparecer para nós. Ó, desativei também aqui os meus recursos beta. Eu gosto deles, então vou deixá-los ativados. Tá? Mas se vocês não gostam, por exemplo, dos emojis, pode vir aqui e desativar. Como eu falei, os recursos beta, nós ainda estamos aprendendo sobre esses recursos, o que que as pessoas acham, então pode ser que eles permaneçam ou não. Se você gostou, quer que ele permaneça, dê o feedback lá para a gente positivo sobre o recurso, e aí, quem sabe, a gente consegue manter ele dentro da plataforma. Ainda que nos três pontos a gente tem a opção de impressão. Como eu falei para vocês, gente, na plataforma é possível, sim, tanto imprimir quanto copiar partes dos e-books. E aí, mais uma vez, vocês precisam, então, sempre que utilizarem, né, ter aí o cuidado de utilizar a referência. Então, eu utilizei partes do e-book, faz a referência correta. E a impressão, a mesma coisa. Vocês podem imprimir ou copiar 15% de cada e-book. Então, se hoje nós temos mais de 12 mil títulos dentro da plataforma, significa que eu, como leitora da plataforma, consigo imprimir e copiar até 15% de cada um desses e-books. Então, tem muito conteúdo para vocês imprimirem ou até mesmo copiarem. Sempre, claro, se referenciando, sempre tendo cuidado aí quando vocês utilizam partes do e-book. Na impressão, gente, sempre que vocês fizerem a impressão de uma página, já vai constar nessa página, tá? Em marca d'água, o login de vocês. Então, vai aparecer lá o login de vocês em todas as páginas que vocês fizerem a impressão. E na parte de cima também vai estar constando de onde vocês tiraram aquela parte do e-book. Então, tem esses detalhes aí que é importante vocês saberem, mas vocês podem sim fazer a impressão aí sem nenhum custo adicional de partes do e-book. No caso desse, por exemplo, eu tenho direito de fazer a impressão de 96 páginas. Poxa, Ingrid, mas são 96 páginas mais copiar? Não. Veja que vocês têm 15% do e-book. Se vocês podem salvar em PDF, ou copiar, ou imprimir, é 15% no total.
Então, são 15% e aí vocês definem como vocês acham melhor. Se vocês querem copiar, se vocês querem imprimir, fica a critério de vocês, tá bom? E não tem nenhum custo adicional, todos vocês têm o mesmo direito. Mais uma vez, esse direito, então, é de cada leitor da plataforma e vocês têm direito a cada e-book. Então, todos os meus e-books eu tenho esse limite. Cheguei nos 15%, o que que acontece? Não vai conseguir mais imprimir, nem copiar. Vai travar o sistema, tá bom? Aqui eu tenho também ainda, né, nos três pontos aqui, nas mais opções, eu tenho ajuda, vou ser direcionada à nossa central de ajuda. A nossa central de ajuda, vocês podem abrir um chamado. Então, por exemplo, vou utilizar um e-book e ele está com as letras uma sobrepostas à outra. Vocês podem abrir um chamado e assim vai. Tem as opções de minha conta e tem também o nosso aplicativo. O nosso aplicativo, gente, ele é um aplicativo que permite que vocês façam a leitura de e-books de modo offline. Então, eu não preciso ter o acesso à internet para utilizar, para fazer a leitura daqueles e-books, tá bom? Aqui do lado, então, eu tenho os meus recursos de estudo. Aqui dentro vou encontrar todas as anotações, todos os realces que eu fiz, realces, marcadores, lembra que eu comentei com vocês? Todas as marcações que eu fizer nesse e-book vai aparecer aqui. Recursos, gente, anotações, realces e notas sempre ficam dentro de cada e-book. Então, eu para acessar aquele realce, preciso estar dentro do leitor daquele e-book. Então, clico no e-book e venho até aqui em recursos de estudo para acessar as minhas anotações e os meus realces. Tá bom? Tenho essas daqui, essas opções, mas vocês podem criar outras, eu vou mostrar para vocês daqui a pouco. Aqui em favoritos são as páginas que eu favoritei. Lembra aqui, ó, na parte de baixo da página, clico nela, ficou azul, já vem aqui para os meus favoritos. Para excluir a página, só vir aqui e excluir o marcador. Tá bom? E aqui eu tenho também os cartões de estudo. Todos esses daqui, gente, são opções que vocês têm para estudar. Então, os realces, as anotações, por exemplo, é bem importante que vocês façam as marcações e vocês podem também imprimir essas partes, tá? Então, aqui, ó, tem um exportar, vocês podem imprimir essas páginas. Ingrid, vai entrar nos 15%? Sim, vai entrar nos 15%, porque vocês estão fazendo impressão de partes do e-book. Então, da mesma forma, tá? Favoritos, as páginas, os cartões de estudo já é um pouquinho diferente. Para que serve, Ingrid, os cartões de estudo? Também para estudar essas partes do e-book. Resumos, né? Até 1024 caracteres. Então, vocês conseguem criar essas cartas e estudar essas cartas dentro da plataforma. Diferente das anotações, as cartas, os cartões de estudo, né? Os baralhos, eu não consigo imprimir. Então, ou seja, eu não vou exportar essas cartas. Só vou estudá-las dentro da plataforma. Então, opções que eu tenho dentro da carta, né? Dentro dessas cartas, dentro do baralho. Posso utilizar conteúdo texto. Então, vou selecionar aqui uma parte do texto, ó. Clicar em criar cartão. Lembra? Selecionei uma parte do texto, abriu essa tela, venho aqui até criar cartão. Posso também utilizar imagem. Ingrid, posso trazer imagem que eu baixei lá do Google? Não consegue, tá? Você só vai conseguir utilizar imagens do próprio e-book. Então, vou passar aqui meu mouse em cima. Vi que tem uma imagem, tá vendo? Duas cartas, clico nele e seleciono meu baralho. Sempre imagens do próprio e-book. Não consigo trazer imagens externas. Só vou conseguir utilizar imagens do próprio e-book. E posso também criar o meu próprio conteúdo. Vou clicar aqui, ó, em adicionar flashcard e vou colocar o texto que eu quiser. Minha autonomia, meu texto. O que eu aprendi em sala, minhas anotações, posso criar cartas sobre isso também. Então, eu tenho aí três opções aí para criar as cartas, né, e os meus baralhos. Não há limite. Então, posso criar quantos baralhos eu quiser, posso criar quantas cartas eu quiser. Aqui eu já criei um baralho, posso vir aqui, ó, e adicionar um novo baralho se eu quiser. Dentro de cada baralho, consigo utilizar o mais também para adicionar um flashcard, que seria
cartas aí com conteúdo próprio. O restante, gente, é automático, tá? Você só vai clicar aqui nesse mais dentro do baralho se eu for criar uma carta com o meu conteúdo. Se for conteúdo do próprio e-book, não há necessidade de abrir aqui, é só eu selecionar, vir aqui em criar cartão, tá bom? Mais uma vez, não é possível exportar essas cartas. Ingrid, como é que eu acesso o meu baralho? Preciso ir até o e-book, abrir o e-book, ir para a página de leitor, que é essa página, para acessar as minhas cartas, tá bom? Então, as cartas não consigo exportar. As anotações? Consigo. Entra nos 15% de limite? Sim. Certo? Aqui ao lado, então, eu tenho as preferências do leitor. Nas preferências do leitor, eu tenho algumas opções. Visualização do leitor é aquele recurso beta que eu mostrei para vocês sobre visualização de página. Então, padrão, vai rolando as páginas, página única ou página dupla. Então, eu sempre vou ter essas opções aqui. E vou deixar aqui a opção que mais se adequa a mim. O mesmo vale para tamanho do texto. Posso também, ó, deixar a letra maior, a fonte mais agradável para mim. Assim como alterar o tipo de fonte. Vou também utilizar aqui a OpenDyslexia, por exemplo. Esses recursos também são recursos de acessibilidade, facilitam bastante na hora da leitura. Assim como o modo de leitura. Às vezes o claro incomoda um pouco as vistas, então dá para você deixar no noturno, por exemplo. Tem outras opções aqui também para vocês, assim como margens e altura das linhas. Vou mudar aqui para fonte padrão. Se vocês quiserem redefinir tudo, é só clicar aqui e redefine todo o formato do editor. Tá bom? Tem todas essas opções. O que eu preciso saber sobre referências do leitor? Apenas um ponto que é um detalhe. Dentro da plataforma, nós ainda temos dois formatos, então, de e-books. Eu tenho formatos que são em PDF e tenho formatos que são em EPUB. Os formatos que são em EPUB é esse formato que eu estou mostrando para vocês. Tenho acesso a tudo isso. Os formatos em PDF, eles vão dar acesso para vocês apenas para aumentar o tamanho da fonte. Então, você não vai conseguir fazer todas essas alterações. Já existe um projeto dentro da MB para que todos os nossos livros se tornem, né, e permaneçam todos em EPUB. Mas pode ser que vocês ainda encontrem aí um ou outro que seja em PDF. E daí não fiquem bravos com a plataforma não está com problema, é realmente somente o formato do e-book, e aí vocês vão ter acesso apenas a aumentar aí a fonte. Mas pode mandar para a gente verifica também se há possibilidade aí, ou se há o formato dele em EPUB para subir na plataforma. Aqui ao lado a gente tem os realçadores. Aqui os realçadores, gente, são os marca-textos, né? E aí vocês podem criar da maneira que vocês acharem melhor. Tem esse mais aqui, ó, que é para adicionar um realçador. Posso colocar aqui ele em vermelho, por exemplo. Posso deixar aqui ele em vermelho. Posso optar por público ou não. Antes disso, o que que é um realçador público? Então vamos lá. A gente tem dois formatos dentro da MB. Tenho aqui, ó. O público, que são essas duas pessoas dentro, e tenho esse daqui, que é um formato com a cor única. Quando ele é esse daqui, ó, cor única, significa que ele é um realçador privado, um realçador que eu não consigo compartilhar. Esse daqui, por exemplo, é um realçador que tem duas pessoas dentro, então significa que eu posso sim compartilhar esse realce, tá? Então, você pode optar aqui por criar um realçador público ou não. Ah, Ingrid, mas então significa que se eu clicar em público, todo mundo vai ver os meus realces? Não é bem assim, tá? Ele é público, você pode ou não compartilhar. Sempre vai ser um direito e uma escolha sua. Então, você pode ou não compartilhar aquele realce, mas há essa possibilidade, tá bom? Se eu já tenho alguns, também dá para alterar. Clico em cima, mudo a cor, coloco ele para público ou não, altero o nome. Tudo é personalizado. Então, se vocês entraram aí e viram totalmente cores diferentes, formatos, nomes, tudo diferente, não tem problema. Vocês conseguem aí fazer essa mudança. Aí, sobre o compartilhamento, né? Tá bom. Não vai compartilhar tudo? Não vai. Mesmo que vocês tenham aí realçadores públicos, vocês vão escolher a quem compartilhar. Como vão fazer isso? Vir aqui, ó, em compartilhamento, meus realces, clicar no link. Tá vendo um link aqui, ó? Copiado.
Vou colar também aí onde for da minha preferência. Pode ser no WhatsApp, Ingrid? Pode ser no WhatsApp. Pode ser por e-mail? Pode ser por e-mail. Qual que é a regra? Precisa estar logado no MB antes de clicar no link. Só isso, tá bom? Passando a seguir você e você seguir a pessoa. Então, essas pessoas que você está seguindo ou estão seguindo você vai ter acesso aos realces. Onde ficam? Dentro dos recursos de estudo. Dentro de recursos de estudo, vocês terão acesso a todos os realces que foram compartilhados com você. Ou seja, estou seguindo e sigo a pessoa. Tá? Eu sigo a pessoa e a pessoa me segue. Então, dentro aqui de recursos de estudo, vou ter acesso a eles. Quais são? Sempre vai constar as iniciais da pessoa na frente. Então, esse daqui foi compartilhado pela Denise, esse daqui também, e esse daqui. Todos vão aparecer em recursos de estudo. Tá bom? Então, sempre essas opções para vocês vão vir aqui em preferências do leitor, vão compartilhar o link, a pessoa vai compartilhar o link dela também. Ambos estão se seguindo, têm acesso a esses realces. Os realces, gente, de pessoas, né, que vocês estão recebendo compartilhamento, vocês não conseguem alterar. Então, aqui, ó, eu não tenho opção a não ser verificar esse realce dentro do livro, tá? Os meus eu já tenho, ó. Esses daqui são meus, então eu posso vir aqui, ó, clicar aqui, ver no livro, eliminar ou adicionar uma anotação. Então, se eu clicar em ver no livro, vou ser direcionada à página no qual eu fiz aquele realce, tá? Diferente, é claro, de um compartilhado. As imagens, gente, vocês têm duas opções também quando vocês passam o mouse. Então, eu tenho a opção de clicar aqui, ó, e ver ela maximizada, tá vendo? Ou vocês podem utilizar do lado aqui que é para criar um cartão. Lembrando que só cria o cartão com imagens que estão no e-book. Então vamos lá, gente. Falamos bastante sobre diversos temas e eu vou colocar mais uma enquete aqui para vocês. Então, para a gente ter aí, para a gente saber, né, se vocês aprenderam mesmo sobre link URL, porque eu acho extremamente importante, já passei por isso. Então, eu coloquei aí na tela para vocês como que eu utilizo um link e uma URL. E aí, se vocês não souberem, não tem problema, a gente fala sobre eles novamente. Gente, muitas pessoas responderam. Muito obrigada para todo mundo aí que está participando das enquetes. Eu acho bem legal vocês participarem. Assim, eu consigo entender se vocês realmente aprenderam sobre aquele recurso, aquela funcionalidade, ou se eu preciso falar novamente sobre ela. Vou encerrar aqui do link da URL para a gente não tomar muito tempo. Então, a pergunta é: como acessar um link ou uma URL da minha biblioteca? A resposta correta é: faço o login na minha biblioteca antes de clicar no link ou na URL fornecida. Então, eu preciso sim logar antes de clicar nesse link ou URL que compartilharam comigo, tá bom? Login e senha. Preciso estar dentro da plataforma e depois clicar no link ou na URL que compartilharam comigo. Tudo bem? Vamos conhecer então o recurso de pesquisar. Esse pesquisar, gente, é bem diferente do pesquisar que eu mostrei para vocês na capa do e-book. Na capa do e-book, a gente falou sobre pesquisar por termos, certo? Texto, né? A gente colocou um termo lá e aí trouxe resultados para nós em texto. Esse pesquisar, ele é um pouquinho diferente, porque ele vai trazer resultados para mim em diversas partes. Vai trazer imagens, vai trazer textos ou recursos que eu mesma fiz, vai trazer tudo aqui para mim. Num lugar só, num mesmo ambiente. Então, coloquei lá um termo. Gente, lembrando que aqui ele não vai entender sentido. Então, por exemplo, Ingrid, coloquei uma frase lá e aí ele me trouxe respostas por palavras. Isso mesmo, porque a resposta dele, ele vai entender o termo, tá? Ele não vai entender o sentido da frase.
Então, se você colocou uma frase, pode utilizar? Pode, mas ele vai trazer todos os resultados, ou seja, todas as palavras que ele encontrou dentro do e-book. Então, se eu coloquei uma frase gigante, todas aquelas palavras vão ser procuradas dentro do e-book. Por isso, eu acho mais fácil vocês utilizarem apenas o termo em si. Como resultado, trouxe muito conteúdo, ou seja, muita parte de texto, tá vendo? Só eu clicar em cima, vou ser direcionada à página também. Trouxe para mim figuras, imagens, tá vendo? Todas as imagens de dentro desse e-book contém esse termo, trouxe aqui para mim. E também trouxe recursos de estudo. Os recursos de estudo vai trazer lá da pastinha recursos de estudo. Então, vai trazer o quê? Todos os meus realces e notas e minhas páginas favoritas também que contém aquele termo. Então, do mesmo gente, do mesmo jeito. Até mesmo quem compartilhou comigo, tá vendo? A Denise compartilhou isso aqui, ó. Consigo clicar, vou ser direcionada à página também. Certo? Muito legal, né? Então, esse pesquisar, ele realmente é em todo o conteúdo do e-book. Seja ele texto, conteúdo próprio ou até mesmo imagens que contenham aí dentro do e-book. Vou voltar aqui para a parte principal, né, para a primeira tela, e vou mostrar algumas informações que ficam aqui na parte superior. Aqui é as informações, então, da conta de vocês, tá? Tem que fornecer aqui um feedback. Esse feedback, quem fica responsável é a equipe de sucesso do cliente. Então, ou eu, ou a Denise, ou o Thiago, ou a Raíssa, alguma dessas pessoas vai responder para vocês. Como que a gente responde? Se vocês deixarem aí o contato de vocês. Então, quer deixar anônimo? Não precisa colocar. Se você quiser que a gente fale com vocês, retorne ou explique algo para vocês, coloca o e-mail ou o WhatsApp e a gente entra em contato com vocês e auxiliam vocês no que vocês precisarem, tá bom? Aqui do lado, a gente tem, então, mais duas coisas, o tutorial e tem o aplicativo. Então, vamos lá, Ingrid. Como eu sei se eu tenho acesso ao aplicativo? Vocês precisam verificar com a instituição de vocês se a instituição contratou ou não o nosso acesso offline. O aplicativo, gente, ele é uma contratação à parte. Então, pode ser que a sua instituição, assim como os catálogos, ela pode optar por pegar todos os catálogos, por exemplo, assim como pode optar por ter o aplicativo ou não. Se a sua instituição tem um aplicativo, você vai utilizar, então, essas opções. Vai clicar aqui, ó, em desktop, se for desktop. Aqui, no caso, eu já tenho baixado, então abriu direto aqui o meu aplicativo de desktop. Então, aqui, gente, você viu que ele acabou de atualizar, porque o último livro que eu tinha acessado anteriormente era o Sem Neura. Como eu abri aqui com vocês e mostrei para vocês os recursos da célula, ele já atualizou. Então, como que eu sei se um livro está para leitura offline? A única diferença deles, gente, é que ele vai ter esse símbolo aqui, tá vendo? Ó? Quando eu passo em cima, está escrito baixado. Poxa, Ingrid, então não é só entrar lá no aplicativo e vou ter todos os e-books em offline? Não. O nosso aplicativo, gente, vocês precisam baixar esse conteúdo. Vamos pensar num streaming lá super famoso, que eu tenho certeza que todos vocês conhecem. Então, o que que vocês fazem? Vocês entram lá dentro, né, da página lá e tem a opção de download. Quando vocês baixam aquele episódio ou aquele filme, ele fica dentro, então, dentro do aplicativo, no seu dispositivo. Pode ser o celular, o tablet, enfim. Vai utilizar o espaço, né, lá dentro, mas você sempre vai assistir ele dentro do aplicativo. Então, quando eu baixo um episódio, por exemplo, de uma série que eu gosto, ele não vai para o meu e-mail. Ele vai o quê? Ficar em download, vou poder acessar ele offline dentro do aplicativo. O mesmo acontece com o MB. Então, ah, eu baixei um livro, vou receber ele em PDF no meu e-mail? Não vai receber ele em PDF no seu e-mail. Você vai conseguir acessar ele sem a internet dentro do aplicativo da MB. Como você encontra ele? Se você está usando o celular, vai na loja de aplicativos, pode ser na Apple Store ou na Play Store, vai buscar como? Ou Bookshelf ou Minha Biblioteca. Ambos são o mesmo aplicativo, vocês vão baixar esse aplicativo e fazer aí toda essa entrada no aplicativo. Tá, Ingrid, muito bem. Agora eu já sei que eu preciso baixar o aplicativo que eu vou fazer a leitura do offline
dentro do meu celular, dentro do aplicativo. É isso? É isso. Para fazer o login, gente, é super simples. Vocês não precisam colocar login, senha, nada disso. Vocês só vão abrir o navegador de vocês, como eu fiz ali. Estou dentro da minha plataforma, né? Estou lá dentro da plataforma, eu clico no aplicativo e ele vai conectar ao aplicativo que você baixou. Então, vai ser automático. Tudo que eu fizer no meu online vai aparecer no meu offline também. Recursos e funcionalidades, gente, são as mesmas. Então, tudo que eu tenho no online, eu tenho no offline. A única diferença é que eu posso ler esses livros sem acesso à internet. E aí, como que eu baixo? Só clicar em cima. Vou clicar em cima, vai carregar e fez o download. Só isso. Clico em cima do e-book. Tá? Eu já tenho alguns aqui. A minha dica para vocês é, lembrando que ele utiliza o espaço do seu dispositivo. Então, a minha dica é ter aí no máximo 5 livros baixados para que não fique muito lento o aplicativo, tá bom? Mas vocês podem baixar todos eles se vocês quiserem. É, só que fica um pouquinho lento, então eu sempre indico que vocês baixem aí até uns 5 para não ficar muita coisa. Então, mais uma vez, para eu saber se eu tenho acesso, preciso verificar com a minha instituição se ela tem contratado ou não o pacote offline. A leitura offline, gente, não muda em nada do online. O que muda um pouquinho o visual, né? Isso muda mesmo, que é bem diferente. E também no aplicativo, claro, ele vai se adaptar ao mobile, então ele vai ficar um pouquinho diferente, mas as funções, né? As funcionalidades e recursos são os mesmos. E a diferença é que eu não preciso da internet para poder ler esses e-books. Tá bom? Bom, gente, só minimizei ele aqui, tá vendo? Ó, o aplicativo não muda praticamente nada aí da nossa tela. Vou colocar uma última enquete aqui para vocês, para a gente finalizar, tá, essa enquete. E aí eu mostrar para vocês onde vocês encontram alguns dos nossos tutoriais. Coloquei aí mais uma perguntinha para vocês. É super rapidinho, muita gente participou, então eu fiquei super contente dessa interação de vocês comigo aí durante o nosso treinamento. E aí significa também que vocês estão aprendendo a utilizar a plataforma, isso me deixa muito contente. Gente, estou mega feliz com essa. Olha só, todo mundo já sabe sobre isso. Muito bem, gente. Vou encerrar então, para a gente não tomar muito tempo. É, a nossa pergunta era: posso copiar e imprimir partes do e-book da minha biblioteca? E a resposta correta é sim, eu posso sim imprimir partes dos e-books, copiar ou imprimir 15% aí de todas as obras, ou seja, você que é leitor, você pode imprimir e copiar 15% de cada um dos e-books que a gente tem dentro da plataforma disponível, tá bom? Muito obrigada aí para todo mundo que respondeu. Quem não respondeu, não tem problema, a gente tem outros treinamentos e de uma próxima vez você pode participar. É, vou abrir aqui a tela com vocês, vou deixar aqui na tela o nosso código QR. Esse código, gente, é na verdade da lista de presença. Poxa, Ingrid, mas eu cliquei na que estava lá no chat que vocês mandaram. Não se preocupe, é a mesma lista, tá? Se você ainda não preencheu ou se você está assistindo aí, pode só focar a câmera do seu celular. E aí, vai direcionar a lista de presença, tá? Mas é a mesma lista, então não precisa se preocupar em preencher de novo se vocês já preencheram qual que a gente colocou no nosso chat. É a mesma lista. Vou dar um minutinho aí para vocês. Muito bem. A próxima aqui, gente. É, vou mostrar para vocês a nossa central de ajuda. Na nossa central, gente, que é aquela opção que eu mostrei para vocês lá dentro, que está escrito ajuda, vocês vão para a nossa central. E lá dentro vocês também encontram o nosso tutorial. Mostrei lá que dentro da plataforma vocês também conseguem acesso, que é o PDF, mas aqui tem outras formas de acessar. Então, posso vir aqui na central de ajuda, posso ir no nosso canal do YouTube. Nosso canal do YouTube, gente, inclusive, esse treinamento vai estar lá mais tarde. A gente vai deixar disponível para vocês assistirem novamente. É, esse canal aqui do YouTube tem diversos vídeos, tá? A gente tem vídeos tutoriais menores, a gente tem vídeos institucionais. Vocês podem seguir a gente lá, pode curtir os vídeos, compartilhar se vocês quiserem.
E a gente tem aqui dentro, ó, da plataforma também que eu coloquei, que é o nosso tutorial em PDF. Então, vocês podem compartilhar também esse material. Aqui, gente, eu coloquei para vocês alguns dos nossos contatos. Então, a gente falou bastante aí sobre suporte, sobre parte técnica, mas também a gente tem um contato direto com eles. Então, além disso, vocês podem sim entrar lá na central de ajuda, clicar lá em ajuda e abrir um chamado, tá? Esses chamados são chamados técnicos, estão um problema no livro, na capa, dentre outros, mas a gente deixou aí o contato também por e-mail. Assim como o nosso contato aqui de sucesso do cliente. Então, se vocês precisarem de auxílio, poxa, Ingrid, você fez o treinamento, mas eu ainda continuo com dúvidas sobre uma parte muito específica. Ou eu preciso da sua ajuda, ou ajuda da Denise, por exemplo, com uma indicação de e-book. A gente também pode fazer isso, assim como auxiliar vocês na divulgação aí da plataforma, da minha biblioteca, dentro da instituição de vocês. Então, se vocês precisarem, é só mandar um e-mail para nós. Dúvidas comerciais. Poxa, Ingrid, amei o aplicativo de vocês, achei muito show. Quero aí esse aplicativo para nós agora. Pode entrar em contato com a gente, com o comercial, e eles vão fazer para vocês, principalmente, uma cotação, caso vocês queiram. Assim como contratação aí de outros catálogos, ou até mesmo se é a primeira vez que você está assistindo e quer contratar a minha biblioteca, então as dúvidas comerciais, você pode aí mandar um e-mail para o atendimento@minhabiblioteca.com.br, conversar com um dos nossos executivos e eles vão fazer para vocês uma cotação. Bom, gente, por enquanto é isso que eu tenho para dizer. Vou chamar aí a Denise novamente para ela verificar se ficou alguma pergunta pendente, se eu preciso responder alguma coisa para vocês. Olá, Olá, Ingrid. Denise. Hoje tem algumas perguntas. No último treinamento, né, quase não tivemos perguntas. O pessoal, né, estava todo expert já na minha biblioteca. A gente teve algumas perguntas até um pouco diferentes. Eu vou só passar por alguns assuntos mais gerais para tirar dúvida, aí eu passo para você das dúvidas da plataforma, tá? Pode ser assim? Combinado. Então, algumas pessoas perguntaram sobre perfis diferentes. Eu acredito que foram docentes, tá? Porque geralmente docente trabalha em mais de uma universidade, então eles vão acabar tendo um perfil diferente para a minha biblioteca em cada instituição. Aí eles perguntaram sobre as diferenças desses perfis. Se eu sou cadastrada em duas instituições diferentes, na minha biblioteca, cada instituição vai dar um perfil diferente para o professor ou para a pessoa. Então, as interações dos livros vão ser diferentes, né, Ingrid? Tipo, na instituição A, eu tenho meu perfil, meu login. Acessei meus livros na instituição A, fiz minhas interações. Se eu acessar no, na instituição B, que eu trabalho, o outro perfil dessa outra instituição, as interações que eu fiz na instituição A não vai ser a mesma que eu tenho na instituição B, porque são perfis diferentes, tá? Cada instituição vai criar um perfil diferente. Então, a questão de acessar instituições diferentes, é bom ter um perfil em cada instituição, porque cada instituição que a gente trabalha vai contratar um catálogo diferente. Então, é importante ter um perfil, principalmente para docente, ter um perfil em cada instituição que se trabalha por conta da diferença de catálogo contratado, tá? A gravação, esse treinamento fica gravado no YouTube. Me perguntaram se pode ser compartilhado nas instituições. Pode ser compartilhado, não tem custo, vocês podem compartilhar à vontade. Tem os tutoriais que a Ingrid falou também. Tudo pode ser, tudo que está no canal do YouTube pode ser compartilhado internamente na instituição como uma forma de treinar aí os alunos, professores, a comunidade acadêmica de vocês, tá bom? Divergências de informações dentro do e-book. Se, principalmente bibliotecários, né, que pesquisam, que veem os livros, se vocês tiverem algumas divergências de informações, por exemplo, está um nome na capa, um nome na ficha catalográfica, uma informação na folha de rosto de ano diferente da referência bibliográfica, vocês podem encaminhar essa sinalização para a gente no sucessodocliente@minhabiblioteca.com.br e a gente vai encaminhar para o nosso setor de produto aí de revisão de livro que cuida e vai fazer as correções, tá bom? Eu peço por gentileza para vocês sinalizarem que a gente faz as correções junto às editoras parceiras. E teve pergunta de direitos autorais das imagens, né, Ingrid? O pessoal está perguntando bastante ultimamente se pode copiar a imagem. Pode copiar a imagem, pode copiar trechos do texto, de livros, de sites, de artigos, de onde a gente quiser, desde que a gente use a referenciação da ABNT, citação, normas bibliográficas, manual acadêmico da instituição, tá bom? Pode pegar a imagem lá, colocar no seu trabalho, numa apresentação de PowerPoint, pode. Desde que a gente cite de onde a gente tirou aquilo lá, que aquilo não é nosso, a gente pegou de um autor.
tá bom? Desse jeito, pode copiar, não tem problema. Em formatos da BNT, qualquer dúvida, vocês podem pedir orientação para o bibliotecário ou para o coordenador do curso de vocês, orientador de trabalho, eles vão orientar vocês. Pode, desde que se cite a fonte, tá bom? Agora vamos para a plataforma, as dúvidas da plataforma. Algumas pessoas ficaram com dúvida na parte da pesquisa. Você pode entrar lá e pesquisar um livro para a gente, na busca principal mesmo do catálogo? Eles ficaram com dúvida assim: quando eu pesquiso dentro do. Eu vou pesquisar um. Quero um assunto aí no catálogo. Esse assunto que eu colocar aí, ele vai pesquisar dentro de todos os livros e vai me mandar todo. Me resultar todos os livros que tem esse assunto, é isso? Isso mesmo, tá? Então, por exemplo, que nem eu coloquei lá, quando a gente fez o exemplo, eu coloquei para vocês o termo arte, né? A palavra arte. Então, quando eu faço uma pesquisa muito ampla, esse resultado também vai ser amplo. E daí as pessoas pegam e falam assim para mim: poxa, Ingrid, mas vamos supor, eu quero saber conteúdo. Então, vai colocar aqui qual que é o conteúdo. Normalmente, quanto mais informações você coloca na barra de pesquisa, mais assertivo e mais próximo do que você está procurando, ele vai trazer como resultado. Então, se eu tiver, por exemplo, colocado ali, né, mais de uma palavra, né, mais de um termo, ele vai fazer a pesquisa também, porque essa pesquisa ela também é dentro do conteúdo de cada e-book. Então, se eu quiser procurar por arte também, vai procurar na capa, no título, e também vai trazer como resultado tudo que tiver arte dentro do conteúdo também. E sim, em todos os e-books da plataforma. Por isso que eu mostrei para vocês como vocês fazem uma pesquisa casada, ou seja, uma junção de informação, para que realmente essas informações não sejam tão grandes, né? Porque vai trazer aí diversos resultados para vocês. Isso. Vocês podem casar também, né, o tema com o autor, por exemplo, né? Tipo, Exatamente. arte, um autor preferido de vocês. Aí, por experiência minha própria, sempre o resultado mais assertivo é sempre os primeiros livros. Então, quando eu faço uma pesquisa de algum tema ou algum autor, eu sempre começo a olhar nos primeiros livros que aparecem, aí, né, vai diminuindo. Isso E mesmo. aí a outra dúvida é sobre a pesquisa dentro já do livro. Porque aí dentro, quando eu achei meu livro que eu quero, né? Aí eu vou entrar lá dentro, eu quero pesquisar um assunto. Esse assunto dentro do livro, ele busca só dentro desse título, né? Exatamente, tá? O que vocês precisam só tomar bastante cuidado quando vocês utilizam a pesquisa dentro do e-book. Ele é uma pesquisa conjunta, ou seja, vai pesquisar em texto, em imagem e também o que eu fiz, ou seja, recursos de estudo. Só que ele pesquisa por termo. Então, assim, que nem eu falei para vocês, pode ser, vamos supor, que eu quero pesquisar uma frase. A plataforma, ela não vai identificar o sentido da frase. Então, se você colocou uma frase lá super longa, ele vai pesquisar cada palavra. Então, por isso que aqui eu sempre enfatizo que é uma pesquisa por termo. Então, eu vou colocar ali uma palavra e vai trazer o resultado, mas de palavras. Ah, mas eu quero colocar uma frase. Pode colocar, porém a plataforma ela vai pesquisar por cada palavra dessa frase. Então eu sempre aconselho que vocês utilizem palavras únicas, né? Então eu coloquei apenas uma palavra ali e vou trazer o resultado, vou ver o que que a plataforma traz. Todas as pesquisas, cartão, todas as interações que vocês fazem, gente, sempre fica dentro do e-book. Isso não sai do e-book. Então para que eu possa acessar todas essas informações, eu sempre preciso clicar dentro do e-book. Vai abrir a parte ali do leitor do e-book e eu faço tudo, todas essas interações ou pesquiso dentro do e-book, tá? Isso. E aí, outras dúvidas foram sobre os cartões de estudo. Se eles somem quando o livro sai da plataforma, eu não sei se a pessoa que foi o Vinícius perguntou, não sei se ele quis dizer quando o livro sai da plataforma de remoção do livro, ou se quando ele sai da fila lá que a gente tem nos meus livros. Se sair da plataforma, né, se o livro for removido, aí as interações. A gente não vai ter mais acesso ao e-book, então não vamos ter mais acesso às interações também. Agora, quando ele sai lá dos 30 dias, dos meus livros, o período dos 30 dias, as interações somem? Então, o que vocês precisam saber é todas as vezes que eu mudar de login, que nem o mesmo foi a primeira pergunta. Poxa, eu tenho vários logins, né? Porque eu trabalho em várias instituições, então eu tenho um perfil em cada uma. Cada uma vai ter o seu próprio perfil, então não há como a gente transferir dados. Então, se eu perdi o meu login, sim, todas as interações que eu fiz com esse conteúdo vão sumir também. Se o livro foi removido, depois incluído na plataforma novamente, acontece? Sim, pode acontecer do livro ser removido e mais para frente ele ser
incluído novamente na plataforma. Ah, os meus dados vão voltar naquele e-book? Não vão voltar. A gente não salva os dados de vocês e nem do histórico, então não tem como a gente retornar esse histórico. Quando a gente fala sobre sair o livro, né? Lá do começo, saiu dos meus livros e voltou para catálogo, que é o prazo de 30 dias para acessar o e-book, isso não some. Então, assim, eu li a célula hoje, 6 do 6. 6 do 7, ele vai sair dessa primeira página e vai voltar para catálogo. Nessa saída de meus livros para catálogo, eu não perco nada. Continuei com o mesmo login, o livro não foi retirado da plataforma. Ele só é uma forma de organização dos seus próprios meus livros. Vai permanecer tudo ali. Eu não mudei de login, o livro não saiu. Então, sim, tudo que você fez de interação vai permanecer no e-book. Certo, deixa eu ver aqui. Os livros do offline podem ser baixados? Sim, então, como eu falei para vocês, gente, tudo que vocês utilizam hoje, tá? Independente se é um streaming ou uma plataforma, esse conteúdo nunca vai aparecer para vocês em PDF por e-mail. Tá? Então, como eu falei, vão sim poder ser baixados todos eles. Vocês têm direito aí de, por exemplo, a gente tem mais de 12 mil obras. Todas elas podem ser baixadas. Porém, quando você faz o download desse livro, ele fica dentro do próprio aplicativo. Assim como todos os streamings aí que a gente conhece. É, nunca que a gente vai baixar um episódio, por exemplo, de um streaming, ele vai para o nosso e-mail. Então, o que que acontece? A gente baixa um episódio e assiste dentro do aplicativo. Aqui a gente não vai mudar. Tá? Então, vocês podem sim acessar de modo offline, porém dentro do nosso aplicativo, Bookshelf ou Minha Biblioteca. Ambos significam, ambos são o mesmo aplicativo, mas vocês vão baixar e ler dentro do aplicativo. Não vai gerar um PDF esse conteúdo baixado. A Rita Lima, ela perguntou se tem como favoritar os livros em algum tipo de pasta. Não tem, a gente ainda não tem esse recurso, mas fica, se um recurso similar aos meus livros, né, Ingrid? Que os livros que a gente vai acessando fica lá. É disponível para a gente acessar de uma maneira mais rápida, né? Isso mesmo, tá? A gente não tem um coraçãozinho, por exemplo, para favoritar, mas quando a gente clica em abertura do livro, ele já passa ali para meus livros, então ele já fica na estante virtual de vocês, já faz parte da minha biblioteca de vocês, então sim, ele já está favoritado. E tem como eu excluir, a Verônica pergunta, tem como eu excluir algum livro desses que estão na minha lista de meus livros? Eu ir lá excluir? Não, ele só sai depois de 30 dias mesmo, É isso mesmo, automaticamente. ele sai de forma automática, tá? Então eu abri o livro, ah, poxa, mas não faz sentido, né? Não vou utilizar, não vou ler. Depois de 30 dias, não se preocupa, ele vai sair de forma automática. Certo. Eu acho que acabaram, deixa eu dar só mais uma olhadinha. Tem alguns professores, hoje, acho que pelo que eu vi aqui, tivemos muitos docentes. Então, tem alguns docentes que estão fazendo algumas perguntas pontuais sobre livros, sobre se tem recurso de livros de professores, com exercícios e tudo mais. Essas questões a gente não vai dar tempo de responder aqui, eu já até respondi alguns, mas eu vou pedir por gentileza, professores, para vocês entrarem em contato com o nosso e-mail, sucessodocliente@minhabiblioteca.com.br, com essas dúvidas mais específicas, e aí a gente vai responder vocês por e-mail, tá bom? Porque aí, devido ao tempo do treinamento, a gente não vai conseguir especificar muito essas dúvidas sobre livros, sobre livros que têm algum outro tipo de recurso de mídia, enfim, tá bom? Mas vocês podem entrar em contato com a gente, que a gente responde vocês, aí a gente consegue orientar vocês melhor por e-mail, enfim. Aí estão perguntando quando vai ser o próximo treinamento. Tem mais um em junho, né? Acho que é dia 23, A deixa eu gente tem confirmar. sim mais um em junho, e Dia aí 22. depois a gente volta em agosto. Então, o último treinamento desse semestre vai ser esse próximo, que é no período da tarde. Então, se vocês Isso, já quiserem, compartilhem, né? Assistam aí o treinamento, e aí a gente vai dar uma pausa em julho e a gente retorna em agosto com outros treinamentos. isso vai ser dia 22 de junho. Então se inscrevam, podem compartilhar com todo mundo da instituição, comunidade acadêmica, professores, equipe de biblioteca, tá bom? E é isso, todo mundo agradecendo. Gostaram muito do treinamento e ficamos à disposição de vocês nos canais de comunicação que a Ingrid passou e pelo e-mail do nosso sucesso do cliente, tá bom, pessoal? E acho que é É isso, isso, até a gente. próxima. Obrigada Muito pela obrigada presença. aí pela presença de todos vocês. Um grande beijo para vocês e até a próxima.
Tchau, tchau. Tchau, tchau.